Galope do Mouro, de Os Mateadores. Se você gostou do vídeo, já sabe, curte, compartilha com todo mundo e se inscreve aqui no canal para não perder os próximos. E vocês aí já compraram o chaveiro da televisão TVS em resina? Promoção especial ainda de lançamento, o preço ainda está lá embaixo, então não perca. E mais, temos outro lançamento, que é o pingente com foto dentro na versão um pouco maior. Quem quiser, link na descrição deste vídeo. Olha só, minha filha, Keila Christine Liberty, tem um canal no YouTube de crochê. Ela faz crochê. Assistam como ela faz crochê bem. Tá vendendo até para o exterior. A guria sábia, meu. E lá vocês podem aprender a fazer artesanatos em crochê, bolsas e tudo mais.
mais. O link vai ficar na descrição desse vídeo para vocês acessarem. E ela tem algo muito especial, que é a minha neta, minha netinha, Helena. E também já está aprendendo a fazer crochê com a mãe. Veja que coisa especial.